Existem dois tipos de investimentos no mercado financeiro: investimentos de renda fixa e investimentos de renda variável. Eu não sei se tu sabe a diferença disso, então vou te explicar. Renda fixa é um empréstimo, ao contrário. Ou seja, tu vai investir num CDB do banco, numa LCI, numa LCA, tu está emprestando dinheiro para o banco e ele vai te pagar uma certa taxa de juros, uma certa taxa de rentabilidade. Tu investir no título público, tu vai emprestar dinheiro para o governo e ele vai te pagar justamente o aluguel desse dinheiro que tu empresta para o governo. Se tu investir numa debênture, num CRI, num CRA, tu está emprestando dinheiro para uma empresa e ela vai ter que pagar uma remuneração por isso, certo? Investimento de renda fixa, então, é uma coisa. Tu tem renda fixa. Investimento de renda variável é o quê? É o universo da bolsa de valores. É quando tu não tem uma renda fixa. A tua renda, a tua remuneração é variável. Então, tu pode ter um grande lucro, tu pode ter prejuízo individualmente. Certo? Então, tu tem essa variação. E aí, vai se enquadrar o que nisso? Ações, fundos imobiliários, dólar, ouro e outros investimentos, tá?